fundamental que a consistência, eficiência e eficácia da lei esteja envolvida numa dinâmica de política pública que seja efetiva, célere, estratégica e ampliada através de um conjunto de ações da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios e de ações não governamentais como determina a lei. Por isso, reafirma a necessidade do governo federal dar continuidade ao processo de instalar em cada estado uma Casa da Mulher Brasileira. São necessárias também mudanças educacionais e culturais nas estruturas mais profundas do nosso comportamento para que prossigamos nesse século XXI no rumo de uma sociedade sem preconceitos, justa, livre e igualitária.